bem-vindo à casa dos Benenocim. Hashem testa Adam e Havá. Hashem ordenou a Adam: você pode comer dos frutos de todas as árvores, menos da que fica no centro do jardim. Se você comer dela, merecerá a morte. Se não comer, viverá para sempre. Hashem deu entendimento à cobra e enviou-a a Adam e Havá para testar se eles os obedeceriam. A cobra se aproximou de Havá e maliciosamente lhe perguntou: Deus realmente disse a você para não comer de nenhum dos frutos de Gan Eden? Não, respondeu Havá. Ele nos deixou comer as frutas de todas as árvores, exceto a que fica no meio do jardim. Nos proibiu isso para o nosso próprio bem. Se comermos ou se tocarmos nela, mereceremos a morte. Que tolos, disse arrogante a cobra. Essa não é a verdadeira razão. Comendo destes frutos, ficarão tão inteligentes quanto os anjos, sabendo todos os segredos de Hashem. Ele não quer que vocês saibam tanto. A verdade era exatamente o oposto disso. Hashem avisara para não comerem daquela árvore, a fim de protegê-los do mal. Mas a cobra mentiu e distorceu tudo. Nesse dificílimo teste de Hashem, Havá começou a acreditar na cobra e olhava para a árvore de frutos com aroma tão doce. Talvez a cobra estivesse certa. E ao comer do fruto, eles teriam o saber dos anjos. Percebendo a indecisão de Havá, a cobra empurrou-a contra a árvore e disse: veja, você tocou nela. Algo te aconteceu? Assim como não morreu ao tocar nela, você também não morrerá se comer dela. Ao contrário, você se tornará semelhante ao próprio Hashem. Que grande mentira. Mas Havá pensou: Adam estava errado. Disse que eu morreria se tocasse na árvore e eu não morri. Assim como tocar na árvore não me causou mal, comer também não me prejudicará. Havá não partilhou sua dúvida com Adam. Ele diria que acrescentou a sua advertência de Hashem pensando: não tocando na árvore, não comeriam dela. Adam deturpara a ordem perfeita de Hashem. Ao invés disso, Havá pegou o fruto e comeu. E pensou: vou dar também a Adam. E assim, qualquer coisa que me acontecer, também vai acontecer a ele. Como Adam se recusou a comer do fruto, Havá começou a soluçar, a chorar, bater os pés, até que ele cedeu e também comeu. Então, ficaram diferentes. Sentiram vontade de brigar, roubar, invejar, fazer coisas ruins que nunca nem sequer tinham pensado. Eles já não eram sagrados quanto antes. Não se esqueça de compartilhar este vídeo com os seus amigos nas suas redes sociais. Inscreva-se em nosso canal no YouTube. E não esqueça de ativar as notificações. Seja um mantenedor da casa dos Benenocim. Shalom!